E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal M2 Moto Store, canal de manutenção de moto, onde vocês podem acompanhar um pouquinho do nosso dia a dia. Vítima da vez aqui, ó, Shadow 600. Primeira moto que a gente mexe vindo aqui, oriunda de Rio Grande da Serra. A gente nunca tinha pego uma moto de lá. Tá. Olha que moto bem bonita, ó. Falei até, o cara trouxe aqui a primeira coisa que eu falei, moto bem bonita, ó. Bem inteirona, bem íntegra. Os cubos cromados, ó, bem caprichoso. A pessoa que fez isso aí, não sei se foi esse dono ou se foi o proprietário anterior aí. É, enfim, ele falou que ia marcar comigo aqui para trazer, para fazer a revisão, só que ontem ou antes de ontem a moto simplesmente não pegou. Então a primeira coisa, o painel está acendendo, a primeira coisa que a gente está fazendo aqui é medindo a voltagem. Aparentemente, voltagem está boa, né? 12 e pouco. Mas eu tô vendo aqui, ó, o pó da bateria parece tá oxidado. Então, mas a gente vai só fazer uma medição primária aqui, né? Deu 8? Só pra gente... Deu. 12,60. Então, vou tentar apertar o botão ali. Tá desengatada. Aperta. Ah. Instalou alguma coisa aqui, ou foi o relé, ou foi o fusível. Instalou. Estralou ou instalou? 3 volts e pouquinho, não chegou a 4. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos tirar a bateria fora aqui, limpar esses polos, de repente tem zinabre aqui isolando a bateria, vamos ver o que aconteceu, talvez tenha até estourado um fusível, eu escutei algum estralo aqui, ó. Não sei se foi fusível ou se foi só o estralo do relé de partida, não sei. Vamos tirar a bateria fora e fazendo uma observação aqui. Que gênio esse cara, não sei se é um japonês, meu primo lá, que bolou o lugar o local de instalação da bateria da Shadow 600, né? Coisa de gênio, mano. Tá? Aí você põe um polo aqui, o outro você tem que atravessar lá pro outro lado e soltar por um buraquinho aqui, ó. Olha só, isso não tinha visto. Olha só a instalação também aqui, ó, do estator. Do regulador, aliás. É, do estator, né? Bom, isso aqui eu não tinha nem visto. Aí você tem que vir aqui, ó, tirar a tampa, vir aqui no buraquinho pra conseguir soltar o polo negativo. Coisa de gênio, né? Assim, não vou nem falar que pode ser primo meu lá, né? Então, como é que eu falo? Eu sou japonês e é português. Quando sempre que aparece uma Shadow 600 que a gente precisa mexer na bateria, eu falo que foi um português de olho puxado que fez esse projeto aqui dessa moto. Né? É coisa assim de ridículo. Mas fazer o que, né? Já foi feito, mas pelo menos já pararam de fazer. É, brincadeiras à parte, agora, sendo fácil ou não, a gente vai ter que fazer. É, então vamos começar pelo básico, que é ver a carga da bateria. Depois a gente vai ver os itens que ele pediu para fazer aqui, que é desmontar aqui, verificar a caixa de direção, como é que tá, balancear a roda, as duas rodas, o que mais que era? Trocar fluido de freio, eu marquei no caderno lá para variar, eu nunca lembro, tá? É, ver freio, que mais que é? A parte elétrica? É, a parte elétrica, eu não lembro direito, depois eu vejo lá, mas depois eu falo pra vocês. Vamos pro básico aqui primeiro, depois a gente vai pras coisas mais cabeludas, tá? Então, não se esqueça de inscrever no canal aí, dá um joinha, clica lá no inscrever-se no canto lá daquele lado ali, depois do lado dele, do outro botão, clica no sininho para receber notificações de novos vídeos, dá um joinha, compartilhe, comentem e até o próximo vídeo.